Tempo mortos, mas como é que isso? E a Morgana chega ao pé dele, toca-lhe no ombro, chega a cara muito perto da cara dele, é como se quase estivesse a dar um beijo. Parece que ela de alguma forma sugou alguma energia ao rei. Gods, Satan! Vocês veem Herde chegar-se ao pé dos guardas. Vamos só pousar as nossas armas e pôr em posição de respeito. Isto é a maneira como estes estrangeiros da superfície rezam aos seus mortos. E ela põe-se à frente deles, pôs a espada dela no chão. E põe tipo a mão assim no peito e os gajos seguem todos o mesmo. E entretanto, a gente assim vamos começar todos a ajoelhar-se lá ao lado do caixão para ver se a gaja lá vem rezar também com a gente. Fica convencido, mas ele não sai lá atrás. Vocês veem a gaja começar a descer. Eu faço alguma vénia. E ela chega só para vocês e diz: Sua Alteza, não vem cá abaixo, mas envia-me a mim para prestar as condolências e o respeito em seu nome. E a Alexandra ouve: O que é que agora a merda deste gajo que está a prestar condolências a uma porcaria de mulher? Malditos, uma noite já! Eu vou pegar no baldinho de água benta e num pincel que eu tenho no bolso e vou começar a vir um pó de ritado. Tchá, tchá, tchá. Ok. E vou para os guardas a direita. Tchá, tchá, tchá para todos. E os guardas, tchá, tchá, tchá para todos. E agora, vir para mim, tchá, tchá, tchá para cá. E vai para ela, tchá, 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 já está, água benta para corno. Ah, diz-me que aquilo faz dano, diz-me que aquilo começa a fazer fumo e que a gente pode finalmente todos atacá-la. Quando a água benta lhe toca, vocês veem como se houvesse um gelo de um crack na testa e a pele do Ergar abre. Estou a ser atacada! Estou a ser atacada! Guardas! Mas calma que o cu, água benta por peito. Exato, logo o resto do mal, meu. Tá feito. Quando estamos posicionados, temos um direto. Eia, puto, foda-se, a sério. Critical fail no puto do rolo de iniciativa. Já está. Tu conseguiu um Tal, o que este gajo foi pior que eu. Os guardas, quando veem isto, vão tomar esta ação para apanhar as armas deles para o chão. Eu mando um salto, piso por cima do caixão e depois faço-se um dash em frente. E quando chegar ao fim do caixão, mando-me assim por baixo das pernas do Rudy só para lhe roubar a água benta. Levanto-me de repente e digo: Preocupe-se, estás em segurança, é só água benta. E nesse momento faço propositadamente um truque assim com as pernas tipo enroladas e caio em cima dela com a água benta a entornar em cima dela. Calma, ela faz isto tudo, mas por meio ainda trepa para os meus ombros e faz um mortal à retaguarda. Muito De repente vocês só veem a gaja a gritar. Desculpe, desculpe, desculpe. A cara dela, tipo, a desfazer-se, a pele cinzenta a desfazer-se. E no lugar desta criatura parece a verdadeira forma dela, Corro! assim como os cornos e umas asas. Filha da puta. It's a O demon! rei teve a levar bobós todos os dias, puto. Lucky fuck. Pudera que ele tivesse pálido, porra. Carrega-te. Stungard pega nas armas e aproxima-se. Eles iam para atacar, estão naquela. Pareceu um género de demónio aqui, portanto, eles estão meio frios. Estamos ao ouvido do demónio, a gente consegue ouvir. Exato. É Morgana? Chega? Não, não, que o Brian está a ver isto. Chronal Shift. Ah, pois. Então o que é que lhe acontece? Ela vai olhar para o rei e vocês veem que ela tipo manda uma mensagem empática. Eu ouço. Manda os guardas matá-los. Já. Pessoal, é melhor a gente começar a afiar as facas. E ela vai fazer um género de reza e ouvem graça lá no meio. E entretanto, tipo, aqui à volta aparecem umas goats. Olha, chupa-cabra. Estas criaturas são criaturas do inferno super pestilentas. Cheira podre à volta deles. E aqui uns demónios pilinhas assim bem pequeninos. Parecem um género de uns ímpios, quase. Quase-te. E aparece aqui
4 bochechas destas. Okay. E a Morgan vai atacar. O Isaac está ali à frente. Ela gosta de boé de um gajo que é um clérigo. Ela vai buscar o olho assim ao Isaac. E peraí, agora que eu estou a perceber, ela é mesmo um fiend. E o Rudy safou mesmo à conta. Este truque do Holy Water, it actually worked. Eu pensei que o que estava no show da má bébia, estás a ver? Não, não, mas ele não é um fiend. Isso era uma tatuagem. Isso é perfeito, meu. Depois como o olho, eu saco da cara e puta! Benza gajo outra vez com a gata. Largueza! Olá, até que a gaja. Vou disputar duas putas na cara. Tal, tal. Okay. O rei grita para toda a gente atacar imediatamente. Pelo atacar imediatamente quem? Tu na expectativa, pois. Atacar-vos a vocês. Shit. Foi a ordem que ela deu. Estamos a ser atacados por demónios. Não ataquem os nossos aliados, ataquem os demónios. Os guardas estão tipo com as espadas na mão, tipo do estilo WTF, o que é que se passa aqui? Ok, agora são aqui os demónios. Oito. Ele leva 7 pontos de dano. Pisco os olhos e aparece aqui. Vem chegar aqui, vira-se para os guardas e grita em dwarves: Protect the King! E o Brian vai fazer um Pulse Wave, puto. Então levam 18. Todos 18 Force Damage e são empurrados 15 feet para longe de mim. Okay. Vão colocar aqui, fora da área deste. Depois que a cana é sua, presumi que eu comer mão e cana trata-me dessa caixa. Ok, certo, estás 7 piercing damage. Aí eu levo 10 pontos de dano aqui deste pequenino. É. Tem chuva. É isso aí, portanto parece-me que é certo. Esta criatura salta daqui de cima do caixão com as duas facas na mão e saca 27 pontos de dano na succubus e ela cai. Fácil. Dead. E este vai entrar na aura do Rudy, não percebe o que é que aconteceu. Ok, também falece. Tal. E agora é o outro. O Bukushi é bem lá. Leva só o 16. Só. 2d12. Claro que um deles é um. Normal. Vou tudo ou não vou nada. Vou só atacar. Sim. Ok, boa. Pronto, e that's it. O rei, vocês veem o rei levantar-se. Pá, o rei parece que volta a ganhar uma cor. Mas o rei está bem fraco, porque ele teve a sugar a energia este tempo todo. E o rei tomba para a frente, desmaia. Em vez da Erle, ela grita para os guardas todos, porque nem socorreu o rei, que ela e vocês tratam dos demónios. Portanto, 8 de dano neste e 4 de dano no quase. Ok, são os Stone Guards. Eles, uns correm lá para dentro, um ataca o rei e outros metem-se aqui em posição de frente. Estão a fazer formação e estão a chamar mais reforço. Outro. Como é que é possível? Fica a zero. Morro. Menos mal. Como é que é possível? Puta que pariu, velho. Puta na boca. Olá! Ainda tem vida. Não está morto. Morreu. E. Olha, Alexandre, já fazer. Olha aí, três ataques. Seja em uma javelin a vir lá do que para empalar o Quasit. Bem, isto podia ter corrido pior, hein? About time. E a gaja vem tipo com um sorriso, quem diz, pá, bom trabalho. Pá, se tivesse entrado no combate antes de ele estar ganho, tinha sido bué da útil.